次は私たちの番だから。神隠しにあった5人が順番に…やめてよ。ここにきっと何かあるはず。E voltamos com mais Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse. Vamos continuar de onde a gente parou. Finalzinho do capítulo, do prelúdio, né? E começando aqui no capítulo 2. Câmera obscura. E as notas do livro de anotações do professor Azo. Vamos ler. Eu confio essa câmera protótipo dessa câmera obscura para os descendentes da família Azo, como prova da validação da minha pesquisa. Foi com essa câmera obscura que eu consegui capturar o primeiro espírito em filme. Isso provou que minhas teorias estavam corretas e representa o primeiro passo que eu tomei na minha jornada sem precedentes. Eu ainda preciso provar, colocar isso sob teste, mas teoricamente é possível teoricamente capturar formas de falecidos em filme. No entanto, a câmera obscura tem um efeito poderoso em padres, sacerdotes, médiuns e outros que são capazes de sentir como é que se diz, inconceivable, aquilo que a gente não pode crer, né? No entanto, eu proíbo esse uso indiscriminado. Beleza. Sem ofensa, galera, pra quem é da cultura nipônica, japonês, mas pra mim todas essas meninas são iguais. Você pode ouvir um som vindo de algum lugar. É aqui. Não é aqui? Parece ser aqui, mas pode ser lá embaixo também o som. Livro de anotações da enfermeira. A criança tem pregado peças de novo, abrindo e fechando as portas no segundo andar. Eu mudo o código da porta regularmente, mas parece que ele acha um novo código todo dia. Caramba. Aparentemente o jogo do código é o novo jeito favorito da criança brincar. Eles escrevem o código para a porta em algum lugar e dão um para o outro pistas de onde encontrar. Eu briguei com um deles severamente sobre isso e ele até chorou, mas o diretor disse para ser vigilante com a porta. O paciente anda de noite
Os pacientes podem fugir do prédio à noite se a porta estiver aberta. Então, por favor, avise as crianças sobre brincar com a porta. Se você vê números escondidos, escritos em algum lugar, tenha certeza de limpá-los. Não queremos que o mesmo se repita. Maluco, alguma coisa aconteceu da última vez aí. Aconteceu alguma coisa aí. Que barulho é esse, cara? Tem alguma coisa no chão, galera. Nossa, tem coisas pra tudo quanto é lado aqui, não é só no chão. Ah, uma Blue Spirit. Nossa, esse som tá enchendo o saco. O mapa. O mapa. Do segundo andar. Notas. Uma criança introvertida... Madoka parece sofrer bullying de outras crianças da idade dela. Se você passar por alguma criança perturbando ela, discipline-os. Shadow Moon, 200, quarto 204. Ah tá, Madoka é quarto 203. Esse Shadow Moon, Sacred Moon, Shadow Moon, Aibayori, quarto 204. Dado a recente morte de Tomoko Hinuma, pacientes foram movidos para o... para o prédio antigo. Mas Iori se trancou sua porta e não quer sair. Ela quebrou a maçaneta, então o pessoal da limpeza, da staff, queria entrar no quarto através da força. Maluco. Tiveram que aplicar força para entrar no quarto dela, arrombar a porta. Quarto 205, Sonohara Yoriko. Não mostra nenhuma reação a espelhos. E não pa... Ok. Perdeu a memória, blá blá blá. Isso aqui são pacientes, tá? Eu não vou ficar lendo, não. Tô com preguiça. Tem um que é cleptomaníaco e fica roubando. Esse Ayako é agressivo. Beleza. Nossa, mas cadê esse negócio aí, mano? Que fica fazendo barulho, galera? Cadê esse troço que tá fazendo barulho pra lá e pra cá? É aqui! Quarto 200... Ok, é a voz da Madoka. É um quarto 203. Talvez a Madoka esteja lá. Parece que eu tenho que entrar com uma combinação. Vou ter que procurar a combinação. Foi como a... Tava no diário da enfermeira. As combinações... Opa, tem algo no chão ali. As combinações provavelmente vão sendo encontradas ao longo do caminho, né? Em alguma porta por aí. Eu quero pegar esse aqui que tá no chão. Aí. Evade? Que upgrade é esse, mano? Ah, you can evade ghost attack. Se eu apertar o espaço na hora certa, eu me evado do ataque do fantasma. Legal. Opa, apertei o X, que é o modo foto sem querer. Eu me esqueci qual que é o botão, galera, que entra na câmera. Eu tô viajando aqui. Bom, vamos procurar... Eita, porra! Maluco! Lembrei na hora o botão da foto. É o F. Maluco! Do nada, um paciente parado. Caramba, que susto, cara! Tá trancado aqui. A gente tem que achar os códigos na parede, né? Provavelmente. Será que a gente vai encontrar algum código espalhado por aí? Eu duvido que a gente vai encontrar os códigos andando. Duvido, mano. Na moral. Deixa eu olhar o mapa. Onde é que fica o 203? Courtyard, né? Quintal, blá blá blá. Eu acho que é pra cima, com certeza, né? Eu tô aqui. Eu duvido que tenha um quarto 203 por aqui. Tem que achar o código do painel. Talvez seja lá pra baixo.
Talvez seja aqui em cima. Eu não tenho ideia. Será que é pra cá? Não, é pra baixo. Então, já que a gente leu no diário, a gente leu naquele diário que os pacientes, eles têm um senso de humor, né? Tipo, tem um paciente que ele é violento, um que é cleptomaníaco. Então a gente vai ter que lidar com esses pacientes aqui, provavelmente, enquanto... Ai, caralho! Que pariu, velho! Tomei um susto, velho. Então, como é que eu tava falando? Eu tentei tirar foto e não consegui. A gente vai ter que correr atrás desses pacientes e ver onde é que eles anotaram as coisas, né? Se eles tiraram... se eles anotaram o código em algum lugar, em alguma parede. Vamos ter que procurar saber aonde estão os códigos. Aqui não tá. Aqui em cima não. Aqui não tá. Eu acho que aqui não vai estar. Aqui a gente já olhou várias vezes. A gente veio aqui uma vez. Opa! O que tem aqui? Olha, um desenho de criança. Tem uma pintura de um relógio. Acho que eu já vi esse relógio em algum lugar. Maluco, tinha algo aqui. E tem uma boneca aqui, galera. Agora que eu pude ver, ó. Vocês estão vendo? É uma das bonequinhas amaldiçoadas. A maldição da boneca foi removida. Beleza, uma bonequinha se foi. Então tem um desenho do relógio aqui. Vamos sair aqui e vamos olhar aqui fora. Ai, cacete, mano. É esse o relógio, cara. Tem coisa sobrenatural aqui. Tá azulzinho ali. Ó, tem um negócio no chão aqui brilhando. Tá azulzinho ali do lado. Toda vez que fica azulzinho, tem coisa de... Olha, novo paciente, memorando. Vamos ler. Para toda a equipe de enfermagem, o novo paciente vai ser admitido no segundo andar. O nome dele é Ayako e ela ficará no quarto 207. A Lua Orquídea, Orchid Moon. Ayako será admitida pela introdução do diretor Haibara. Então precisamos fazer tudo o que podemos fazer para garantir que a estada dela seja a melhor possível. Toda a equipe terá que, com urgência, tomar muito cuidado quando estiver lidando com ela. Tá bom. Cara, se eu não encontrar esses papéis jogando, galera, vai faltar muito pedaço da história, não vai? Eu adoro esse jogo. Ei, mais um negócio aqui. Meu Deus do céu, eu tô catando tanta coisa, velho. Se eu não começar a pesquisar os itens no chão, a gente não aprende a história do jogo, cara. Eu catei item de dar upgrade na câmera, não catei? Eu tô com 6 aqui. Uai, a câmera não é a mesma com cada personagem. Ih, galera, agora que eu percebi, mano. Eu tinha dado upgrade na carga da câmera antes. No prelúdio. Não sei se vocês se lembram no primeiro episódio que eu fiz, né? Caramba. Tá, esse aqui é o relógio que a criança... Oh, tem uns arranhões. Tem algum... Tem alguma coisa estranha. Alguma coisa parece que vai aparecer se eu tirar foto. Ué, o que que vai aparecer? Parece que alguma coisa... Tem alguma coisa desenhada no relógio aqui. Opa, tem alguma coisa aqui. Deixa eu tirar uma foto. Ah! 8395, cara. 8395, é esse o número?
Tente colocar esse código no painel. Vou tentar. Deixa eu ver um negócio. Como é que eu troco de filme que eu esqueci? Eu tinha configurado uma parada. Deixa eu... Tem uns pontos aqui pra gastar. Eu esqueci tanta coisa de um vídeo pro outro. Eu vou comprar mais filme, cara. É de 3 em 3, eu vou comprar mais. Vou ficar com 19, vai. Erva. Vou comprar duas, pronto. Tô feito, mano. Qual que foi o botão que eu configurei, galera? Eu preciso saber. Ah, um. Beleza. Eu configurei no 1 pra poder trocar de filme. 8935, código? Putz, já esqueci, mano. Ah, meu Deus. Como eu sou retardado, cara. Na moral. Tem notes, files. Aqui. Pictures. 8395. Nossa. Quase que eu voltei lá. Se eu não me engano, a câmera não tá mais com upgrades, né? Deixa eu ver aqui. É, a câmera, ela era pra tá com upgrades. É, ela não tá, mano. Que sacanagem, cara. Ela era pra tá com upgrade do vídeo... Do começo do vídeo passado, né? Mas cada personagem tem uma obscura diferente. Uma câmera diferente. Se você... prestar atenção no comecinho, lá no prelúdio. Aquilo era só um tutorial. Caralho. Meu Deus do céu. Velho. Galera, Eu tava consertando uma parada aqui, velho. Eu tava mexendo no meu chinelo aqui, cara. Vai tomar no cu. Eu me esqueci até do negócio, velho. Da foto. 8395. Vai te ferrar, jogo, filho da puta. Vambora. Pera aí. Vamos lá. 8395. As portas para o corredor do segundo andar foram abertas. Eu não sou seu brinquedinho, Misaki. O quê? Beleza. Abriu a porta da frente aqui, que tá sempre fechada. Ai, filho da puta! Toma! Causei dano na enfermeira! Vem, papai, frame! Eu tentei usar o Fatal Frame, que é o... quando a gente tá na cara dela, né? Doido tá, enfermeira. Tá com medo de mim? Eu quero usar o Fatal Frame. Ah, não tem. Eu tô viajando. A câmera da Misako, ela não tem, né? Tem que liberar a lente. Morreu, desgraçada. Caramba, mano. Dei mole pra essa enfermeira aqui no começo aqui. Me deu um sustão essa mulher, cara. Foi o efeito sustão que ela deu em mim. Filha da mãe, cara. É aqui, galera. A porta foi destrancada. The doors unlocked. Vambora. Eu sei inglês, galera. Eu sei o inglês. Meu inglês é bom. Vários pedaços, tudo cortado, não dá pra ler. O que tem aqui fora? Nada. Esses jogos japoneses têm um charme, não tem? Tipo... tem alguém chorando. Acabou. Acabou tudo agora. É a voz da Madoka? É o 203 esse aqui, não é? Tá trancado. Eu preciso abrir o 203. Ah!
Tá todo mundo aqui. Tem uma mulher na minha frente. Pacientes, galera. Sai. Uma já foi. Cadê a outra? Ela tá saindo da parede. Cadê você? Tem? Ah, maluco não! Eu tô tentando usar o Fatal Frame pra pegar ela. Opa! Quase não consegui usar o Fatal Frame. Ela tava com as perninhas pulando pra baixo. Que loucura, velho. Todos os pacientes saíram. Tipo, todos. Todos os pacientes saíram dos seus quartos pra me matar. Como é que eu pego isso aqui? O jogo não me deixa pegar isso aqui? Como eu tava falando, os jogos japoneses têm um charme, né? Tipo... eles têm esses quartos, o espírito é todo com a bandana na cabeça, sei lá. Um lugar com vários livros, ok. Em algum lugar com vários livros tem a chave desse negócio aqui. Eu quero pegar o que tá aqui, jogo. Me deixa pegar o que tá aqui. O jogo não deixa eu pegar, galera. Vamos usar item de cura, vai. Por que eu não consigo pegar o que tá aqui em cima? Agora dá. Examine. Examinar. Nota. Nota de auto-infringimento da morte de uma paciente mulher. Porque só existem dois gêneros. Vamos lá. O fato de você estar lendo isso significa que eu não estou mais nesse mundo. Olha, eu acho que você estava até alguns segundos atrás, né? Eu sou o último membro vivo da minha família. Minha mãe morreu me dando... minha mãe morreu no meu parto. E o destino fez com que ambos meu pai e meu irmão morressem num acidente fatal. A memória da minha família e a culpa por ser a única viva foi o que me manteve indo. Agora essa doença tá tomando todo o meu corpo e tá tirando todo o meu conforto. Minha memória é o único lugar onde minha família ainda vive. E não há nada que eu possa fazer pra parar essa coisa e dentro de mim... e me matar de uma vez por todas. Eu não posso aguentar mais isso. Eu permaneço viva... enquanto as pessoas dentro de mim estão me matando. E o mais assustador de tudo é que... é o pensamento de que... antes de eu saber disso, nada disso... antes eu nem sabia que nada disso estava acontecendo comigo. Eu perdi tudo. Eu não sinto nada. Minha família enfrenta a morte depois de morte. E eu não sinto nada. É por isso que eu tô escolhendo sair desse mundo enquanto eu ainda tenho um pouco da memória deles dentro de mim, enquanto eu estiver viva. Caramba. Agora eu posso pegar água sagrada. Tu usa na tela pra encher a vida inteira. Legal. O que que tem aqui atrás que o jogo fica mostrando esse negócio azul aqui? Estranho. Tem algo aqui, tá ligado? O jogo fica mostrando pra gente.
Vamos entrar nesse quarto aqui. É o quarto do menininho, não é? Se eu não me engano, é o quarto do menininho. A gente já teve aqui no prelúdio. Eu acho que eu não tenho que tirar foto de mais nada aqui, né? É, não tenho que fazer mais nada aqui. Eu tenho que achar agora esse lugar que eu preciso ver que tá cheio de livros, né? Eu não fui ainda em nenhum lugar que tenha muitos livros nesse jogo aqui. Uma biblioteca ou alguma coisa. Eu tô me incomodando com esse troço aqui, mano. Essa marca, é... A porta tá trancada. Ah, essa é a porta que não tem maçaneta. Da paciente que quebrou a maçaneta, né? Pode crer. Então vamos embora daqui. Vamos procurar essa... Esse lugar cheio de livros. Dificilmente o jogo vai mandar a gente... Sei lá... Voltar. Oh, shit. O jogo mandou a gente voltar. Eu tava errado. Então vamos voltar. Opa! Caramba, eu tenho um olho bom, hein? Mais uma boneca amaldiçoada. A maldição da boneca saiu. Era isso? Não, não era isso, não. O que fazia ficar azul ali em cima era outra coisa. Não, não é aqui também. Vambora, mano. Vamos sair daqui. É provavelmente pra baixo. Não é aqui. Let's go. Não é pra cá. Aonde será que tem muitos livros aqui? Em cima deve ficar o quarto dos pacientes, né? Embaixo deve ter, tipo... As coisas que os pacientes gostavam de fazer, né? Ah! Lembrei. Esse é o lugar onde eu enfrentei a menina no... Como é que é? Esse é o lugar onde eu enfrentei a menina no começo, pô. É o lugar onde eu enfrentei a menina... Maluco? Garota parada na escada. Filha da puta. Tomar no seu cu. Mandou eu morrer. Esse é o lugar... Eu acho que é pra cá, mano. Esse lugar que tem vários livros. É o lugar onde eu enfrentei a menina do começo, a Madoka, não é? Caramba. Eu acho que é pra cá. Mas é um eu acho, assim... Eu tô confuso. Vambora. Vamos pegar aqui o item. Mais três pedrinhas azuis. Eu acho que é aqui, mano. I'm almost sure. Eu passo por aqui. Aqui é uma sala grande. Vamos pegar os filmes aqui. É, aqui é onde eu coloquei uma das máscaras. Ah, mano. Mamãe, mamãe, mamãe. É pra cá, não é? Tenho quase certeza. Ah, não, tô viajando. Eu... Eu já tive aqui no começo do vídeo, pô. Aquela era só a porta que abria, só. Vamos voltar. Vamos voltar até... Não, pera aí. Vamos voltar por aqui, né? Acho que dá pra gente voltar por aqui. Quer dizer, ou achar o caminho por aqui. Essa era só a cozinha, pô. É, por aqui a gente consegue achar o caminho. Por aqui a gente consegue achar a sala que a personagem e eu tivemos aquele enfrentamento. Deixa eu olhar o mapa aqui. Uma sala com várias... Aqui é a cozinha. Aqui não é. Aqui eu já passei, aqui é o começo. Aqui não é o museu. Aqui! É aqui, pô. Archive, Hogetsu, é aqui. É aquela lá, a sala.
Archive. Tomara que não tenha nenhum inimigo no caminho. Ai, por favor. Por favor, eu comprei um monte de filme azul pra ver se ajuda nesses encounters aí aleatórios. Seria tão bom ter um mapinha no canto da tela. É aqui. É pra cá, mano. É aqui, maluco. Vamos dar uma olhada na sala aqui primeiro, que talvez tenha alguma coisa que eu esqueci. Ué, mais uma bonequinha? Ah não, essa daqui eu já exorcizei. É que elas não somem, né? Agora que eu lembrei. Bom, é aqui. É aqui que tem vários arquivos e livros. É aqui. E tem coisa sobrenatural aqui. Nada nessas máscaras. Ou é aqui. Ai! Filha da puta! Me solta! Tá arrancando metade da minha vida, cara. Metade da minha vida foi embora. Pera aí. Maluco? Por que que os espíritos são tão assim, cara? Por que que os espíritos gostam de pegar por trás? Cadê? Ah, cara. Tive que tirar essa foto fraquinha dele. Ele deu um Michael Jackson pro lado ali, cara. Ô, filho da mãe. Eu vou parar de ficar dando fatal frame no... Vou parar de ficar tentando usar o fatal frame nos caras, porque... Ah, consegui! Não! Quase consegui! Sai, filho da mãe! Vai morrer, maluco. Agora ele pode estar em todo lugar. Agora ele pode estar em todo lugar. Zoou o negócio inteiro aqui de... O sensor da câmera. Ele tá aqui do lado. Onde você tá? Filho da mãe tá aqui. Foi, acabou. Não foi. Foi, acabou. Nossa senhora, cara. Tá cheio de item na sala agora. Não, não é pra abrir a porta não, filha da puta boa. Ah, esse tá fechado ainda também, ainda bem que tá fechado. É pra pegar o que tá aqui. Pega aqui. Maluco, eu não consigo pegar nada. Aí, agora consegui. Beleza, uma pedra vermelha. Caramba, que inimigo chato esse aqui, mano. Um filme, beleza, que é o que eu tô usando. Eu quero pegar o que tem aqui, jogo. Aí, pronto. Olha, uma lente nova. Essa é a lente que eu queria. Pera aí. É, essa lente. Essa lente empurra o fantasma pra trás quando ele toma uma... Quando tu tira uma foto da cara dele. Essa é a lente que eu queria, pô. Que eu achei que eu tinha pego, mas o jogo me tirou...
Era, aquilo era só o prelúdio no começo. Vamos pegar as coisas aqui. O que será que tem aqui pra mim? Uma chave pro quarto Sacred Moon. É o quarto da Madoka. É aquele quarto que a gente tava lá em cima. Essa mulher? Mulher de máscara. Sumiu. Tem um item aqui. Fragmento esquerdo da máscara negra. What? Notas sobre a máscara do professor Azo. O festival de Kagura acontece nessa ilha no dia do eclipse lunar. Nesse dia, eles dizem que todas as almas das coisas vivas vão para o submundo e as almas dos mortos retornam para cá. Já que a lua simboliza a alma, o eclipse deve ser o consumo dessas almas. Eu li que o Rogetsu Kagura, usado performando a máscara chamada Máscara do Eclipse Lunar... Eu li que ele é performado usando a máscara. O documento que eu li era muito antigo e fragmentado, mas é quase certo de que a máscara negra foi trazida para essa ilha em um desastre conhecido como o Dia da Tranquilidade. Eu perguntei para o chefe da ilha sobre isso, mas ele disse com um medo no olhar, um medo no rosto, que tais coisas não existem. Parece que essa máscara do eclipse lunar é algum tabu por aqui. Pelo que eu descobri, a máscara é um artefato perigoso, mas ainda assim eu desejo poder ter a chance de olhar ela com meus próprios olhos. Parece ser de grande ajuda na minha investigação do mundo espiritual. Maluco. Cara, será que se eu não tivesse tirado foto da donzela de preto aqui, eu teria perdido a máscara? Pedaço? Será que ela teria ficado ali até eu tirar uma foto dela? Vambora. Cara, tá rolando. Eu tô ouvindo um barulho estranho, cara. Deixa eu ver aqui. É pra baixo agora, né? O lugar que eu tenho que ir é pra baixo. Deixa eu só dar uma olhada aqui em files. Galera, eu olho tudo toda hora, tá? Peço desculpas aí. Eu peguei a chave do 200 e pouco. E fica do outro lado, 203. Então acho que se eu descer... Eu acho que se eu passar pela porta aqui... Vocês ouvirem uma cachorrada latindo é... É o Rio de Janeiro sendo... Ai, caralho! Menina que desmaiou. Menina desmaiada. Caramba, essa menina. Ela empurrou a menininha da escada? Garoto olhando pra escada de ba... Ela empurrou a menininha que colapsou. Eu vi isso acontecendo antes aqui há muito tempo atrás. Maluco. Será que a garota ali em cima empurrou a criancinha da escada? Maluco. Vamos comprar mais medicina? Pronto, comprei duas. E eu tenho que parar de tirar foto à toa, né? Com o filme azul, mano. Dei mole, devia ter tirado com os filmes normais. De novo! Tá fazendo barulho de novo. Tá fazendo tudo de novo. Filha da mãe. Vem, eu tô te vendo. Ah!
Caramba, cara. Do nada. Quarto 207. Tá. Parou de fazer barulho. Mas esse era o barulho do quarto 207. Vamos lá. Eu tenho a chave do 203. Não vou ficar inventando de 207 agora, não. Eu vou lá, mas não agora. É aqui. Chegamos. Usamos a chave. No. Cheio de desenho, cara. Diário da Madoka. 9 de agosto. À noite, eu sei que é hora de dormir, mas eu fico assustado e não consigo dormir. Eu me assusto porque quando fica escuro eu vejo meu rosto na janela. Quando eu vejo meu rosto na janela, meu rosto tá todo errado, tá todo torto. Meus olhos estão embaçados, meu nariz tá torto, minha boca tá torcida. Dentro da minha cabeça fica tudo torcido também. Eu quero esquecer sobre Aiko e as outras coisas ruins. Mas ao invés disso, as partes boas vão embora. Então eu espero que essa noite eu consiga dormir bem. Tadinha. Atormentada. Aqui dentro... 9 de agosto, só desenho bizarro, cara. Parece um dedão aquilo ali, né? O verde ali. Carta para Madoka. Minha querida Madoka, como você está? Você escolheu um nome para o seu novo canário. Ele vai ser um amiguinho tão amável pra você. Eu sinto muito não poder visitá-la mais frequentemente, mas... Mesmo que eu não esteja aí, Madoka, você sabe que eu sempre gosto... Sempre penso em você. Eu vou trazer um pouco de crayons da próxima vez. O que é crayons? Não sei o que é. Da próxima vez que eu te visitar, ok? Eu sei o quanto você gosta de desenhar, então eu... Tenho certeza que você vai gostar deles. Os doutores dizem que... Estão fazendo as coisas do jeito que você... Do jeito que você gosta para que seja bom para você. Vai ajudar você a lutar com a doença e ficar melhor. Então tenha certeza... Então... Desenhe... Foto... desenhe pinturas muito melhores, né? Tenha certeza de desenhar melhor. Eu sei que é assustador você não conseguir se lembrar as coisas que você quer se lembrar. Mas não se esqueça, Madoka. Você é Tsukimori. Você sabe o que Tsuki significa? Significa lua. Não sabe? Significa que a lua protege você e te mantém salva. Então, não se preocupe, Madoka. Faça o que o Dr. Haibara diz. Se comporte e seja uma boa garota. Vou visitar você logo logo, mamãe. Caramba. Major, mais um upgrade. O que esse upgrade faz na câmera? Nossa, aqui tem... Essa aqui é o upgrade da lente que empurra. Eu não quero... Não sei se eu quero dar upgrade nessa lente que empurra, não. Ah, mostra a vida do fantasma. Interessante. Gostei. Será que eu deveria dar upgrade na lente que empurra, galera? I have no idea. Pera, minha vida não tá baixa. Aquilo ali é filme, né? Aquela barrinha ali embaixo. Ah, vambora. Madoka sentada na cama. Oh, tem uma bonequinha no relógio. Caramba. Não sei como que eu vi a bonequinha do capeta ali. Tá bom, a Madoka tá na cama, mas eu preciso olhar as coisas primeiro.
Nossa, uma torre. Caramba, mano. O que que tem nesse quarto aqui? Eu preciso olhar tudo. Antes de mexer na Madoka, não sei se vai... Ó, mais uma pedra vermelha. Daquela de dar upgrade nas coisas. Uma torre de novo. Tá bom, Madoka. E aí? Tá tudo bem com você? Sumiu. Era óbvio, né? Livro de anotações da enfermeira. 19 de julho. Um item para relatar hoje. Como antes, o problema com Ayako no quarto 207. A mesma coisa. Às 3 da manhã, eu ouço Madoka chorando. Então eu corro para o quarto dela para verificá-la. Quando eu chego lá, eu descubro que o canário dela perdeu a cabeça. Ela arrancou a cabeça do canário com um par de tesouras. Meu Deus. Ayako estava parada lá com a mão cheia de sangue e com a tesoura nas mãos. Então não tem... Tá fora de questão de que ela não foi a responsável pela morte do pássaro. Eu briguei com ela, como sempre, mas ela só riu de mim. Eu não percebi eu não tive certeza se ela entendeu se o que ela fez era errado. Maluco. Uma coisa é dizer que ela não consegue diferenciar o certo do errado, mas o comportamento de Ayako é demais. Eu me preocupo com a influência negativa dela sobre Madoka e as outras crianças. Mas, de acordo com os desejos do diretor, não somos capazes de tomar nenhuma medida eficiente sobre a transgressão de Ayako. Caramba! Então essa menina Ayako tocava o terror no lugar aqui. E ela matou o bichinho da Madoka, que é a nossa amiga que tava na cama aqui. Quando a Madoka era criança. Cara, tá aparecendo um negócio azul aqui no mapa. Olha isso aqui. Ai, caralho. Porra. Garota vigiando o Misaki. É a Ayako, essa menina aí. É ela, galera. Que é isso, esse espelho azul? O que era aquilo? Ela tava aqui, ó. Cara, que bizarro, velho. Ela tava aqui atrás, ó, olhando pra mim. Ela tava aqui atrás, olhando pra mim no... Eu não sei se tem mais alguma coisa pra fazer aqui. Essa deve ser a tal da Ayako. Olha, um filme 61. O que que esse filme faz? Qual que é a diferença desse filme para um filme normal? Tipo... olha aqui. Esse é um filme velho, que é o 07. O 14, um filme normal. Não é muito poderoso e tem um longo tempo de carregamento. Filme 61, muito poderoso, mas e com tempo normal de carregamento. Pode crer. Então a gente tem que usar em chefão. Investigate Aiko's room. A gente já investigou tudo nesse quarto aqui. Esse era o da Madoka. Então a gente tem que ir pro quarto da Aiko agora. O da Aiko é o 207, não é? Ai, caralho. Para de me me assustar. Ah, velho. O da Ayako é o outro, né? É esse aqui que é o quarto dela, não é?
Acho que era esse quarto aqui, pô. A porta tá obstruindo a entrada. Não tem como passar, não. Ó, tem um... Maluco, uma corda... Ah, esse é o quarto da moça que... Esse é o quarto da moça que auto-safou sua própria vida. Esse é o quarto da moça, cara. Era isso, então, que tava perturbando a... Ai, cacete, velho. A menina tá arrastando a enfermeira, cara. A menina tá arrastando a enfermeira, velho. É aqui? Que isso, velho? Aquele item que volta à vida. Quem tem é outra personagem. Essa aqui não tem um item que quando ela morre, ela volta à vida. Esses bracinhos dão dano na gente, cara. Sai, menina, sai! Sai, menina escrota! Toma! Papai Frank! Quem é essa? Anata. Quem? Arena. Quem é você? Você se esqueceu? Eu estou aqui para você. Enquanto eu estiver aqui, você estará bem. Eu vou esperar acabar o diálogo, depois eu traduzo. Não vou ficar traduzindo por cima, não.
Caramba, peraí. A minha personagem, ela era amiga de infância dessa menina? Ficou maluco? Ficou mais confuso agora do que antes, cara. Que isso? Vou salvar aqui. Ficou mais confuso agora do que tava antes do jogo. Talvez seja porque faz muito tempo que eu joguei Fatal Frame da borboletinha lá no Play 2 e o Fatal Frame 3. Mas ficou bem mais confuso agora a história. Ah, esse é o cara do Fatal Frame 1, não é? Agora eu vou jogar com esse cara. Caramba, mano. Agora o cara vai ter que vir pra ilha também. Pra ilha Rogetsu. A porta já tá até aberta pra gente não precisar pensar. Aibara. Eu acho que eu li esse nome em algum lugar. Acho que é um dos pacientes violentos, não é? Caramba, mano. Tá louco, cara. Tem uma bonequinha aqui, ó. Quando a gente pegar a câmera... Ó, oh, esse é meu livro de anotações. Por que ele tá aqui no chão? Vamos ler. Nananana, uma página de um artigo de jornal. Meninas perdidas encontradas vivas. As 5 meninas que sumiram há 2 semanas atrás foram encontradas vivas às 11 da manhã na última noite. Quer dizer... Às 11 da noite. É, PM é post-morning. Meu inglês não é tão bom, galera. É às 11 da noite, beleza. É post-morning? Posso estar enganado. O nome das meninas são todas com 7 anos de idade. Azo Misaki Nanamura Tomoe, Shinomiya Mari, Tsukimori Madoka e Yomotsuki Ruka. Cadê a Ayako? Aquela menina bizarra. As garotas sumiram durante o acidente que acertou o Rogetsu Kagura. Deixando alguns pensando que elas foram spirited away, né? Como é que se diz? Arrebatadas. Elas foram encontradas em uma caverna embaixo da enfermaria Haibara pelo oficial sênior Chochiro Kirishima de Yamamura, do departamento de polícia de Yamamura. Sou eu, carai. A polícia focou suas investigações em inquirir a equipe da enfermaria Haibara, do hospital. Ok. Mostra informações de personagens e eventos da história. Isso vai sendo enchido conforme você progride. Interessante. E tem uma fita. Nossa. Beleza. O dia perdido... Shoshiro Kirishima, vambora. Anotoki Kamikakushi ni atta Ruka tachi o kono byouin no chika de mitsuketa. Sore de subete ga owatta to omotte ita. Daga anotoki no 5 nin no uchi 2 ga shinda. Jiken wa owatte inai no ka? Caramba, mano. Eu tenho que ouvir as fitas. Eu tenho uma fita aqui. Aqui, eu tenho a fita dele. Pera, essa fita é de quê? Tape, mawarimashita. Dou desu ka? Kibun no hou wa? Wakarimasen. Ah, não. Essa é a paciente que fica procurando a lua à noite. Essa aqui é a investigação dele. Vamos ver. Ah,
灰原が手配されてから2ヶ月が経った。依然行方は分かってない。明日行われる老月神楽はこの島出身の者にとって特別な意味を持つ祭りだという情報にかけてみる。灰原がこの島に渡ったという証言はまだ取れず、本部は動かない。東京での捜索を進めている。しかし灰原はこの島にいるような気がする。これは俺の勘だが、冷酷な奴ほど窮地に立つと何かにすがりたがるものだ。 Ok, nós viemos investigar. Ok, cara. Essa voz de telefone a gente sabe qual que é. É a da mulher maluca lá. O notebook dele tem aqui, ó. Pessoas. E dá pra ver aqui. Doutor Haibara. Tem muita coisa que dá pra gente ver aqui. Tem muita coisa que dá pra gente ver aqui. Sequestro das meninas. Caramba, mano. Esse cara é um investigador. Então o notebook ajuda na... ajuda na investigação e pra se situar nos fatos. Vambora. Vamos ir atrás do cara que parecia o tal do Haibara. Ele entrou aqui na enfermaria. Não tenho câmera. Leve isso com você. Ela vai me dar a lanterna, mulher? O que a lanterna faz? Ok, Spirit Stone Flashlight. A lanterna espiritual usa uma pedra espiritual para usar a luz do luar e emitir uma luz, uma rajada de luz. Dá para usar para atacar fantasmas. Aperte F. Ah, tá. É tipo uma câmera. Quanto mais você segura o E, maior é a área. Dá pra acertar os dois? Nossa, quantos espíritos! Vem! Vem, família Buscapé! Tô esperando, maluco! O que aconteceu ali? Maluco, uma lanterna que exorciza. Sayaka disse que eles já podiam ter desabrochado. O que ela quis dizer com as pessoas dessa ilha? Caramba, mano, será que tem a ver com Haibara estar aqui? Alguma coisa está aonde os fantasmas... Alguma coisa tem a ver com o desaparecimento dos fantasmas, maluco. Consegui lente de câmera.
Dá pra equipar na lanterna. Permite que a lanterna... Pera aí. Equipar a lente de câmeras... Permite que a lanterna tire fotos? Como assim? Ah, eu tenho um... Pera aí. Entendi. Tá, aquela mulher que tava lá na cama... eu esqueci. Eu não li o diálogo, né? Aquela mulher lá na cama... Disse pra ele ficar ligado que alguma coisa... os espíritos devem ter se desabrochado, alguma coisa. Deve ter a ver com a lua. Aviso, pacientes vagando. Por favor, tome um cuidado extra... de acordo com... com os pacientes que têm a síndrome da luz do luar. Ih, maluco, os pacientes ficam vagando na luz do luar. Quando encarregado da patrulha da noite, cheque as fases da lua. Em noites em que a lua é cheia, tenha certeza de trancar todas as portas. Na noite em que a lua é obscura, aumente a patrulha, a frequência. Maluco. Que isso? Beleza, coloquei aqui a lente de câmera, né? Agora eu posso tirar foto, galera. Tem coisas aqui pra gente pegar. Red Spirit Stone, beleza. Eu não sei se eu vou estar dando upgrade em tudo. Cada personagem, por ser diferente... Ó, medicina, beleza. Cada personagem por ser diferente, talvez tenha... Talvez eles se encontrem em algum momento. E eu não preciso dar upgrade em alguma coisa. あの時このエレベーターで地下の隠された場所に降りた。ルカたちを見つけた場所。もしハイバラがまだこの島に潜んでいるとしたら。オパ。あなたも病気なの? Você também tá doente? Eita porra. Maluco, o que que essa menina tava fazendo aqui? Eu vou ter que subir, né? Provavelmente. Deixa eu ver uma coisa aqui rapidão na lanterna. Tem um tal de switch. Ah, permite usar várias lentes e trocar entre elas. Ok. Deve ter a lente de dano, a lente de foto, né? Trancada. Ok. Acho que aqui não tem nada, mano. O jogo é bem linear se a gente parar pra pensar em algumas coisas, né? Não é como um Resident Evil que a gente tem que pegar as chaves e ir abrindo eles. Abrindo elas e indo e voltando. Ok, tinha uma menina chorando ali dentro, né? O que que tem aqui? Não tem como abrir, não. Eu nunca vou na porta de... Eu nunca vou na porta principal. Vou explorar primeiro. Vamos ver. Ah, não. Pera aí, galera. Pera aí, mano. Lembrei de uma coisa. Nossa, eu lembrei de uma coisa agora, cara. Lá fora tinha uma bonequinha.
Lá fora do hospital tinha uma boneca. E agora minha lanterna pode tirar foto, não pode? Vamos dar uma olhada. Vamos ver. Ah, não dá pra abrir. Droga. Mas tinha uma bonequinha lá fora, hein? Em cima do... De um balancinho, aparentemente. Vamos subir de volta. Caramba, queria poder tirar... Tirar foto da bonequinha lá fora. Desse lado aqui eu não vou olhar nada ainda. Deixa eu olhar esse lado aqui primeiro. Não. Nada. Nada pra cá também, não tem nada. É aqui. Ah, mano. Aquela menininha vai aparecer. Opa! A lanterna pode ser usada na primeira pessoa também para liberar coisas. Arquivo médico de Azaki Rizuki. Rizuki Azaki, 6 anos de idade. Sintomas que incluem medo de espelho, perda de memória. Apontando para a síndrome da luz do luar. Sintomas progredindo em tempo moderno, na velocidade moderada. Tempo moderno, velocidade moderada. Deixa eu ver. Agenda para procedimento cirúrgico próxima semana, sobre ordens do diretor Haibara. O procedimento foi performado em 2 pacientes com a síndrome da luz do luar, com sintomas muito mais severos, não produziram resultados positivos. É esperado que performar esse procedimento em um paciente com sintomas medianos vai melhorar o desenvolvimento do tratamento da síndrome da luz do luar. No entanto, todos os envolvidos têm que tomar notas detalhadas de fazer relatórios apropriados depois disso. Nota: isso acima é confidencial, não mostre para pacientes ou outras pessoas. Caramba! Nem o tratamento que o paciente ia fazer, o paciente podia saber. É isso. Será que... Eu vou tomar um susto aqui, não vou, galera. Acho que eu vou tomar um jumpscare. Uma pedrinha azul. Tirei. Menina de cabelos longos. Quem será essa menina? Tem alguma coisa pra gente pegar aqui. É o diário de alguém. O diário com fotos. Eles fizeram a cirurgia em mim no outro dia. A outra pessoa que fez a cirurgia não melhorou. Então... eu disse que eu não faria a cirurgia. Mas o doutor me disse... ok. A cirurgia tá toda vermelha dentro da minha cabeça e eu não gosto. Meu cabelo caiu também. Isso me fez chorar. Mas quando eu chorei... tinha sangue nele. O quê? Mas mamãe, os doutores dizem que está tudo bem. Minha cabeça tá vermelha e eu me sinto como se eu estivesse derretendo. Machuca. Dói. Eu não gosto disso. Espero que a dor derreta logo. Maluco. Foi ele que me atacou, cara.
Agora eu tô me lembrando. Esse cara me atacou lá na... Antes... antes de eu enfrentar... A menina lá no quarto. Esse cara foi que me atacou na sala do espelho. Ele é o Dr. Haibara. Ele é o cara que faz aqueles experimentos com as meninas. Vamos passar. Oi, doutor. Assistente na sala. Ele tá fumando. Ele tá na areazinha de fumar. Era pra fazer alguma coisa aqui? Ah, tem algo aqui. Uma chave. Sala de preparação. Sala de preparação da operação. Ih, maluco. Tá onde isso aqui? Ah, tá lá embaixo. Ok. Tá na entrada. É no primeiro andar. Bora. Rapaz, esse jogo tá bom, hein? Eu gosto de sentir as coisas, galera. Eu gosto de tomar susto. Eu gosto de ficar com raiva. Ai, caralho. Peraí. Ai, cacete. Tem que tirar. Aparece. Tenho medo não. Deixa eu andar. Eu fiquei bugado. Galera, eu fiquei bugado. Aí voltou ao normal. Deu um bug nos controles aqui. Cadê? Cadê, mulher? Morreu? Exorcizou? Foi pro além? Cara! Às vezes o controle do game dá uma bugada e o boneco... Ó, tem um negócio na cama que eu não tinha visto antes. Às vezes o controle dá uma bugada e o boneco sai andando. Não tem mais nada pra cá, aparentemente. Vamos colocar a lente de novo. A lente que eu tinha. Pronto. Como é que é o botão que troca de lente? Não, peraí. Peraí. Não é o espaço. Ah, é o 3. Pode crer. O 1 e 2 troca de filme. O 3 troca de lente. Pode crer. Vambora. Eu tava procurando, galera. Foi mal. Tirei foto do cara na janela. Ai. Esses são espectros, né? Eles não fazem mal a gente, não. Opa.
Eles não fazem mal algum a gente. Assistente do Haibara. As anotações do assistente. Vamos ver. Em reconhecimento à minha pesquisa que deu frutos em trabalhar no sistema nervoso do crânio, eu fui designado para trabalhar como assistente do Dr. Shigeto Haibara na enfermaria Haibara na ilha Rogetsu. Caramba, Dr. Haibara, ele é quem lidera a pesquisa da Síndrome da Luz do Luar, uma condição bem peculiar na ilha Rogetsu. Os documentos que eu li descrevem uma síndrome misturada com uma desordem mental, com curiosos sintomas de sonambulismo e perda de memória. Embora minha pesquisa esteja andando, ambas a causa e da síndrome e a razão permanecem desconhecidas. Dr. Haibara está trabalhando no momento para descobrir a verdade sobre essa condição. Ele se aproximou de um tratamento único da Síndrome do Luar, incorporando folclore da ilha e tratamentos como terapia musical e usando o tal Moon Sound, Luz do Luar, da ilha local, que ouvidos comuns não podem ouvir. Quer dizer, que nunca foram ouvidos por psiquiatras convencionais. Acho que as ideias do Dr. Haibara estão levando a profissão a uma nova direção excitante. As suas pesquisas podem não curar, não só apenas curar a síndrome da luz do luar, mas ajudar a desbloquear mistérios em volta do efeito da memória na nossa mente. É fascinante. Eu não tenho dúvidas de que trabalhar com o Dr. Haibara vai nos dar a chance de ganhar uma experiência valiosa que eu não posso achar no continente. Maluco, você tá fazendo experimento em menininhas, cara. É o que você tava fazendo, cara. Você não vai adquirir experiência fazendo experimento em menininhas. E eu passei por essa sala e não vi esse notebook. Ainda bem que eu sou um cara atento. Opa. Opa, parece que eu ouvi um... onde é que é? Investigate the Operation Room. É lá embaixo, não é? Vamos descer. Ah, não consegui tirar foto do doutor, mano. Ah. Aí, o telefone tocou. A ilha não mudou nem um pouco. É a mesma de antes. A mesma. Tudo continua se repetindo. De novo e de novo. Caramba. Queria ter tirado foto do doutor, mano. Dei mole. Usei a chave. Vambora. Tem sobrenatural aqui. Tem coisa sobrenatural aqui. Oh, uma bonequinha. Uma boneca do capeta.
erva medicinal pra se curar. Ah, o que que tem aqui? Pedra vermelha. Será que dá pra dar upgrade? Isso aqui tá... Não tem como dar upgrade aqui não. Maximizar o poder que eu dou em dano que eu dou em fantasmas, que eu vou pegar. Pronto. Aumenta o dano que eu dou em fantasma. Tá, pra cá tem alguma coisa azul, tipo, sobrenatural. Talvez seja a sala aqui dentro, né? É, acho que é aqui dentro, mano. Ah. O doutor performando a operação. Os instrumentos estão tudo aqui, mano. O que, que tem aqui? É remédio, né? Não, uma pedra azul. Droga. Queria que fosse um remedinho. Essa mesa tem várias ferramentas e remédios. Bela observação, meu caro investigador. Ah, tá trancado. Vamos ter que procurar a chave. Ih, vou ter que puxar o pano. Cabelo. Cabelo da menina. É o cabelo dela. Caramba. Ah, mais um diáriozinho. Eu disse ao doutor que eu não gosto, que machuca. Amanhã mais cirurgia. Tá me deixando com raiva. Cirurgia, mais cirurgia. Amanhã mais cirurgia. Eu não gosto de cirurgia, machuca. Machuca, de cirurgia, cirurgia. Ela tá ficando retardada. Dói, cirurgia, morrendo, cirurgia. Caramba, mano, a menina morreu de tanto fazer cirurgia, cara. A menina foi ficando... É tipo aquele, o Game of Thrones, né? Hold the door. Aí ele vai morrendo e vai falando Rodo, Rodo. Relatório pós-mortem de Asagi Hizuki. Asagi Hizuki. Menina, 6 anos. Hora da morte, meia-noite 32. Circunstâncias da morte. Condições deteriorantes depois do procedimento da segunda cirurgia. A paciente foi tranquilizada, mas se tornou agitada durante a noite. O doutor providenciou imediatamente o tratamento emergencial, mas não teve efeito. A paciente morreu logo em seguida. Causa da morte desconhecida. Possível morte dada a fraqueza trazida pelo pioramento súbito da síndrome da luz do luar. Duvido, mano. Doutor matou ela. Esse tratamento do doutor tá matando as meninas, cara.
Tirei foto dele. Doutor na frente da mesa. O que, que é isso aqui? Esse papel aqui? O jogo não me deixa pegar? Vamos dar uma olhada aqui. O que é Rogetsu Kagura? Ah, é um pôster, né? A cada 10 anos, no mês de setembro, o Rogetsu Kagura acontece. A gente já leu sobre isso. A representação do Rogetsu Kagura significa se comunicar entre os vivos e os mortos, blá blá. A origem é incerta, mas a gente já leu isso aqui. A origem é incerta. Todos presentes usam máscara. Beleza. Haibara wa matsuri no hi ni kono shima ni kaette ita no ka? A cabeça humana. É, basicamente essa era uma clínica que tratava doenças mentais. Isso tava meio claro, né? Aí... Pô, caralho. Negócio caindo aqui. O que será que tem aqui? Uma pedra vermelha. Obrigado. Fechado. Vou ter que procurar a chave desse lugar aqui. Ah, tá aqui em cima. Provavelmente. Diário do assistente do Haibara. Isso aqui eu vou ler. Eu tenho observado os casos de síndrome das luzes do luar na clínica Haibara. No momento em que eu botei meus olhos em um dos pacientes, um frio subiu na minha espinha. Essa síndrome é como nada que eu tenha visto antes. E nessa linha de trabalho eu já vi mais do que o comum de coisas perturbadoras. A síndrome do luar apresenta sintomas de fragmentação da memória e deterioração do senso do ego, resultando em a destruição da personalidade de quem sofre. Em estágios avançados, ela leva a total amnésia e irresponsavelmente e fatalmente. Mas aparentemente a maior parte dos pacientes escolhe encerrar suas próprias vidas antes da síndrome progredir para o final. Caramba! Observando todos esses pobres pacientes tendo suas memórias arrancadas deles enquanto eles se quebram, se destroem inteiro, consumidos pouquinho por um pedacinho por pedaço, é horrível. Eu tremo à noite. Eu tremo quando eu vejo. Eu não gostaria dessa síndrome no meu pior inimigo. Ninguém merece sentir. Se sentir escapulindo nas trevas. Vendo eu mesmo. Eu renovei meu senso de urgência. Junto ao meu trabalho aqui. Dr. Haibara está tratando a síndrome do luar como um tipo especial de doença local. Mas ele não foi capaz de descobrir a natureza da condição ou desenvolver um método confiável de tratamento ou cura. O foco dele é na medicação combinada com procedimentos cirúrgicos e medicina local como meios de combater a condição. Eu vou aprender mais detalhes sobre os diferentes tipos de tratamento amanhã. Eu só espero que um deles possa se desenvolver em uma cura e possamos finalmente despertar essas pessoas de seus pesadelos. Achamos a chave. Essa chave é pra onde, cara? Essa chave não abre aqui, né?
Essa chave é pra sala de exame. Não é pra cá, não. Vamos ter que voltar. Vamos ter que correr. Oh, Fatal Frame do céu. Vambora. Let's go, galera. Será que vai ter inimigo aqui? Deixa eu ver. Oh, shit. Eita, me assustou, cara. Esse é o fumante. É o paciente. É o assistente do doutor. Ele tentou fazer comigo ali com o cigarro ali. Maluco. Derrotado, né? Caramba. Alguma coisa ficou no chão depois que ele sumiu. Em associação com a clínica Haibara. E eu quero saber a verdade sobre o desaparecimento recente dessas meninas. Enquanto eu andava pelos os chãos da enfermaria, eu ouvi sons de vozes de crianças vindo do poço. A princípio eu pensei que eu tava ouvindo coisas, mas as vozes se tornavam mais distintas. Elas não estavam só chorando como crianças normais fazem quando elas caem e se perdem dos seus pais num lugar apertado. Elas estavam fazendo um som terrível. São elas, as meninas que sumiram, eu tenho certeza. Eu não posso ficar em silêncio sobre isso. Se eu não agir agora, vai ser tarde demais. Essas meninas estão sendo consumidas enquanto eu escrevo isso. Eu imploro, conduza a pesquisa na clínica Haibara logo antes. Caramba, cara. Simbora. Já tirei foto da bonequinha, não já? Já tirei foto da bonequinha. Vambora. O que é isso aqui, mano? Por que que fica toda hora? Tem um negócio sobre... Alguma coisa sobrenatural. Não sai. Não sai. Que isso, cara? Uai, cadê? Não dá pra saber onde elas estão. Ah, tô na pensar. Uma sumiu, já era. Cadê você? Não morreu ainda. Não, tá atrás de mim.
filha da mãe, cara. Oxi. Caramba, cara. Ah, o cara. Oi, mano. É ele. Tenho que achar uma maneira de descer, maluco. Qual que era meu objetivo? Investigar a sala de exame. Qual que era a sala... Ó, o seu... Telefone tocando. Você viu a carta que eu mandei? Aquelas vozes do poço. Ah, esse é o cara que viu as meninas do poço. Aquelas garotinhas. Elas devem estar em algum lugar embaixo da enfermaria. Maluco, corre! Cacete! Pensei que fosse uma foto que tinha que tirar, não... Cacete. Desculpa aí, meu caro espírito. Pra onde é que... Ah, é aqui, ó. Caramba, que loucura. Vamos lá. Pera aí. Meu chinelinho. Tem que arrumar meu chinelinho aqui. Aí, bora. Aí, vamos abrir. Nada. Eu vou ficar olhando com a lanterna aqui pra... Ah, uma bonequinha. Olá. Ai. Ai. Eu não sei porquê. Eu sabia que ia aparecer o rosto da boneca e tomei um sustinho. Acho que eu já tô ficando biruta com esse jogo aqui. Aqui tem os exames aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Quer saber o que tem? Aí. Uma fita. E um documento. A síndrome do luar em a lua. Em casos médios da síndrome do luar, pacientes começam a perder fragmentos da memória e tendem a se tornar sonâmbulos. Nenhum desses sintomas é especialmente incomum e pode ocorrer junto. Mas esse efeito da fase da lua na síndrome do luar torna tudo diferente. Pacientes estabilizados ficam estabilizados quando a lua está cheia, mas tendem a buscar a lua e vagar à noite quando a lua vai embora. Eles se tornam atormentados e instáveis. É uma condição que nós chamamos de síndrome da luz do luar, originalmente conhecida como moonlust, sede da lua, ou andar noturno, né? Night walking.
nomes ainda usados em contextos supersticiosos. Em vários casos, pacientes perdem quase todas as memórias e ficam presos a janelas e telhados, dando a aparência de estarem sendo levados à lua. Eles se banham na luz da lua, como se tivessem se perdido, retornando para ela. Maluco, mesmo que apenas por um momento. Pacientes que perdem sua memória vão começar a procurar a lua todo dia. Sintomas como esse podem ocorrer em indivíduos em casos psiquiátricos, mas é difícil ter uma explicação satisfatória deles emergirem em vários pacientes, em múltiplos pacientes. A condição é única da Ilha Rogetsu, então deve haver alguma conexão com o clima ou crenças do povo da ilha. Caramba. Rapaz. Então só quem é da ilha tem essa maldição, eu diria. É certo chamar de maldição? Acho que é certo chamar de maldição, né? Deixa eu ver aqui o mapa. Tem pra cá e tem... Acho que pra cá abre alguma coisa. Ah, pra cá é a recepção, não é? Pra cá é a recepção, onde tem o telefone. A boneca do capeta... Ai, caralho! Enfermeira colocando um cartão de madeira ali. Eu quero tirar foto da bonequinha do capeta. Limpamos a maldição da boneca. Cara, já resgatei tantas bonecas, né? Deixa eu ver se dá pra ver quantas eu resgatei. 10. Acho que foram 10 com ele. Com esse cara aqui. Com outros personagens eu resgatei... umas 5 bonecas já. Tem um monte de coisa aqui. Não, não abre a porta não, cara. Porra, era pra pegar um negócio aqui. Boa, fecha a porta. Erva. Água, que cura a vida inteira. O que que tem aqui? Um cartão de madeira. É, lua minguante. Ok. Peguei um negocinho de madeira decorando a lua minguante. Vambora. Pra cá, só sobrou aqui. Um assistente está se escondendo de alguma coisa. Ele disse: tenho que me esconder antes que o doutor descubra. Será que ele fez de errado? Será que esse cara fez de errado? Telefone. Telefone. As notas do assistente de novo. Ih, mano. Os dias passam, os esforços para curar a síndrome da lua continuam. Os métodos de tratamento do Dr. Haibara mostram resultados positivos, mas eles estão começando a perder a base na ciência médica e aumentando em superstições e folclore. Caramba, ele tá colocando mais e mais ênfase em como as ideias dele nas lendas da ilha... Nas ideias deles nas lendas da ilha. Francamente, eu duvido na eficácia de tais métodos. Eu nunca vi tais tratamentos aplicados em condições neurológicas. Em particular,
Os aparatos macabros que ele usa são como nenhum outro que eu já vi em qualquer outro hospital. E o que é mais perturbador, pensar na terminologia bizarra utilizada nesse hospital. Esses não são padrões médicos. Por exemplo, em estágios intermediários da Síndrome da Lua, pacientes apresentam sintomas de medo do seu próprio reflexo no espelho ou água. No folclore de Roguetes, esse fenômeno é referente ao budding. O paciente pode ver seu próprio rosto refletido em alguma coisa inteiramente diferente. Qualquer que seja a natureza do sintoma, eu desejaria que fosse chamado de alucinação ou fobia. Ao invés de utilizar algum termo médico, esse supersticioso budding, essa palavra foi usada pela equipe da enfermaria diariamente. Aparentemente, pacientes que veem um budding, um rosto visível só para eles, e também tem esse tal de blossoming. Eu não sei quais os sintomas específicos, mas eu já vi as cores saindo dos rostos das pessoas enquanto eles mencionam essa palavra. Pelo som disso, eu duvido que tenha algo a ver com botânica. Eles dizem que aqueles que veem os rostos de pessoas de casos severos de Síndrome da Luz do Luar ressoa com eles e se tornam doentes da mesma doença. Isso se chama budding. Caramba, seja lá qual for o nome disso, como isso é possível? Em condições neurológicas podem ser transmitidas? Antes de vir aqui, eu não acreditava em certa possibilidade, mas a Síndrome da Luz do Luar pode ser contagiosa. Acima de tudo isso, me foi pedido para fazer preparações para o ritual que vai acontecer amanhã. Que tipo de procedimento é esse? Eu não sei como que isso chegou a isso. Caramba, mano. Tudo isso me deixou doente do coração. Ok. Nada, cara. Vem, passa, vem. Eu vou correr. Sai, estagiário, vai embora. Tá onde? Foi. Caramba, estagiário. Deixa eu me curar, galera. Caramba, o que será que estão fazendo com as menininhas desse lugar, mano? Olha, uma caixa. Uma caixa com... Ah! Essa é a caixa que tem o negócio da lua. Pera aí. Essa é a caixa que tem o negócio da lua. Como é que eu mexo nela? Ok, vou ter que mexer nessa caixa em algum momento, galera. Ó, a bonequinha. Boneca do capeta, vai embora.
como dar upgrade nas coisas, né? Eu tô com 4 pedras. Não dá pra dar upgrade em nada. Caramba, eu... Tá faltando uma peça, não tá? Tipo... Eu peguei todas as peças... Dessa caixinha... Eu só peguei uma. Cara, mão fantasma. Mão fantasma pode aparecer quando você tentar pegar um item. Toma cuidado. Se você perde o item se eles agarrarem o seu braço. Dá pra evitar por soltar o E e puxar sua mão antes dele te agarrar. Caramba, tem isso também. Meu, perdi o item. Fantasma agarrou meu braço. Eu só perdi o item. Doutor Raibara, diretor Raibara passando. Maluco. Caramba, mano. O fantasma tirou meu item. Desgraçado. Vamos olhar mais aqui. Pra cá parece que não tem mais item, galera. Ah, tem mais um pra cá, ó. Nunca tem só um item, não. Olha. Esse é Nietzsche? Quem são esses caras aqui? Ah, não. É um japonês. Bro. Isso é tudo japonês, mano. O cara é nacionalista. Deve ser tudo diretor do hospital. Anotações do diretor Raibara. Eu venho de uma linhagem de sacerdotes cerimoniais com a honra do nome Raibara. Eu sou também um médico dessa ilha. E quando eu fico face a face com essas condições conhecidas como versão moderna da Síndrome do Luar, Eu intuitivamente fundei uma pesquisa de como tratar essa síndrome. E tenho explorado os benefícios da medicina científica enquanto uso os ensinamentos dos meus ancestrais. Acredito que é minha missão pesquisar sobre essa síndrome utilizando a fusão da ciência moderna e da tradição antiga. Assim que o povo de Rogetsu antigamente o povo de Rogetsu utilizava seus próprios métodos perdidos ao longo do tempo. Para adentrar em tal natureza da mente e da alma, as máscaras de Kagura já foram esses métodos. Por usar uma máscara e ouvir a música, o receptáculo se perdia. Os órgãos, máscaras, permitem eles manter a batida estável. O uso das máscaras estimula várias diferentes partes do cérebro humano. Isso é um fenômeno fascinante que a ciência sozinha não pode explicar. A máscara sozinha é um método poderoso de explorar o potencial do cérebro. Eles abrem a porta para nós explorarmos novos territórios. Então, voltando aos ancestrais, não. A verdadeira forma do Rogetsu Kagura, o ritual da descida.
Este rito nos provê com meios de mergulhar no abismo da mente. No entanto, o ritual da descida já foi proibido, já que trouxe desastre para a ilha Rogetsu. A lenda que caiu sobre o desastre é aterradora. Mas para conseguir conquistar a Síndrome do Luar, precisamos ser bravos o suficiente para quebrar esse tabu. O eclipse lunar acontece a cada 10 anos. Não podemos deixar que essa chance nos escape. Caramba, o tempo é maluco. Maluco. O cara então é... O cara... Então, o diretor do hospital é descendente de... O diretor do hospital é descendente desses sacerdotes. E é um médico. Então ele deve ter performado o ritual e fez merda. Ó, tem uma bonequinha escondida na caixa aqui, ó. Mais uma bonequinha do capeta. Então o diretor do hospital foi quem fez tudo isso, né? Filho da mãe, cara. Caramba. Como é que o cara... O cara cresceu numa família de sacerdote. Aí o cara foi estudar ciência. Aí ele descobriu que no passado só deu merda. Aí o que, que ele faz no futuro? De novo, o ritual. Que, como é que pode, cara? Porra, mas que palhaçada, velho. Assistente atrás da grade. Eu tenho que achar outra maneira de descer por aqui. Não é pelo botão aqui não? Não é não? Ah, tem alguma coisa aqui, galera. Ah, será que o fantasma vai pegar meu braço? Oh! Outro pedaço da caixinha, galera. A caixinha abriu. Um código. Um número de série de com alguma charada. Sala do diretor, 438-951. Tá bom. Twice 7 days makes the new moon full. A cada 7 dias a lua fica cheia. E um é a chave para o quadrado também. Nossa, eu não entendi absolutamente nada. Vamos voltar para a sala do diretor? A cada 7 dias a lua fica cheia. Vamos olhar aqui dentro. Talvez a gente descubra alguma coisa. Tem um negócio na mesa do diretor que a gente tem que mexer. Tá, a cada 7 dias a lua fica cheia. 7 duas vezes, né? E quadrado 771. Nada aconteceu, coloquei o número errado. A cada 7 dias a lua fica cheia. Será que é twice 7 days é 14? 2 vezes 7 é 14. Tá, deixa eu olhar de novo o papelzinho. Deixa eu ver aqui. Records, notebook. Não é aqui não. É em files. É aqui. A cada 7 dias faz uma nova lua cheia. Em adicional, um é a chave para o quadrado também. Como assim? 771 não é. Vou botar de novo aqui.
Não, peraí. 771, deixa eu ver. Não é. Será que é 141? Não, não é. Dois, sete, um. Maluco, o que que seria isso aqui? 777? Não é. Então vamos lá. 141. Tá, vamos lá. Vamos ler de novo. Twice 7 days makes a new moon. Twice 7? 2, 7? Ok, deve ser 2, 7 alguma coisa, porque 14 não é e 7, 7 não é. Então pera aí, vamos lá. 2, 7, 1? Não. 2, 7, 4? Não. 2, 7, 8? Não. 2, 7, 3? Não. Oh shit. 2, 7, 6. Parece que alguma coisa se moveu atrás da estante de livros. Caramba, mano. Puzzle difícil. Em qual estante de livros que se moveu alguma coisa? E foi em qual sala? Foi nessa daqui? Não é nessa estante de livros, é na outra, não é? Pera, foi nessa daqui ou foi na outra? Agora eu fiquei completamente confuso, galera. Cara, agora eu fiquei completamente confuso. Será que vai estar na outra sala? Não tá aqui. Não é aqui. Deve estar em outra sala, né? Será que tá aqui? Maluco, alguma coisa se mexeu em algum lugar e eu não vi. Tipo... Porra! Aonde caiu essa coisa que caiu? Vamos voltar lá. Não apareceu em lugar nenhum o negócio.
Ah, é aqui. O barulho veio daqui. Nossa, uma passagem secreta, cara. O que que tem aqui atrás? O que que tem aqui, maluco? Ele foi fazer Michael Jackson, morreu. Caramba. Tem que ficar de olho na mão de fantasma. E a qualquer momento pode puxar meu braço. Isso aqui era o equipamento de cirurgia do cérebro que o cara usava. Um livro velho sobre a síndrome. De todos os métodos para tratar a síndrome que tentamos, o mais promissor é a cirurgia. Especificamente se envolve estimular o cérebro diretamente ou indiretamente. O progresso é lento e difícil no começo, com muitas experimentações, mas o resultado começa a aparecer. E agora parece que não vai ficar muito longe até descobrirmos métodos mais compreensivos de tratamento. No entanto, teve um caso recente no qual a cirurgia parecia um sucesso a princípio, mas acabou em tragédia. O paciente inicialmente parecia ter se recuperado da síndrome, mas rapidamente deteriorou, uma amnésia total seguida de morte. O corpo do rosto apareceu todo bagunçado e, é claro, foi recolhido imediatamente. Será que esse warp no rosto do corpo era o início desse blossoming, desse desabrochar? A pesquisa no tratamento trouxe procedimentos cirúrgicos contínuos. A pesquisa no tratamento através de procedimentos cirúrgicos continua, mas o blossoming deve ser prevenido a qualquer custo, esse desabrochar. Não podemos trazer outro desastre como o que é contado nas lendas. Não podemos ter outro dia da tranquilidade na ilha. Caraca, mano. Você tá louco? Você tá louco, velho? Olha aí! Filho da puta! Quase que o fantasma roubou minha pedra. Quase que você roubou minha pedrinha de crack, né, fantasma? Filho da mãe, cara. Ainda bem que o personagem dá um grito também. Ele faz um... Lunar Power, aumenta o número de espírito. Vamos pegar isso aqui. Aumenta a velocidade que a gente carrega com a lanterna. Dá pra dar um flash mais rápido. Tem ritual... Ai, maluco, tem coisa aqui. Tem uma estátua aqui, cara. A passagem tá bloqueada, mano. As menininhas... Esse é o lugar que as menininhas estavam. O tal do poço.
このエレベーター、ここに繋がっていたのか。Tá conectado com esse lugar. O elevador, mano. Putz, galera, agora que me veio à mente. Esse personagem tá com a síndrome. Como cacçareta baixo eu me esqueci. Ele tinha esquecido que ele teve aqui. Ele tinha esquecido que ele encontrou as meninas, porque ele deve estar com essa síndrome do luar. Mãe me mandou. Tudo ficará bem. O rito da o ritual da descida. Maluco. Ele não se lembra porque ele tá com a doença. Provavelmente todo mundo tá com a doença. Acabou? Maluco. Vou salvar o jogo aqui. Galera, é o seguinte, mano. Eu vou encerrar por aqui. Muito obrigado por terem assistido. E até o próximo vídeo, beleza? Com quem que será o próximo episódio? Vamos ver o sumário. Se alguém não se lembra de algo, significa que nunca aconteceu, não é? Ruka Minazuki. Uma das meninas que desapareceu há 10 anos atrás. Previamente, vem a Rogetsu atrás de Misaki e Madoka. Ruka cresceu na ilha, mas depois do incidente, ela e a mãe dela foram embora. Ruka tem suas próprias razões. Ruka quer juntar os pedaços da sua memória perdida. Porque ela não consegue se lembrar de onde nasceu ou como o pai dela era. O que foi feito com ela e as outras meninas? O que aconteceu na ilha no dia que elas foram levadas? Enquanto explorava Rogetsu em busca da chave para suas memórias, Ruka encontrou o fantasma de Madoka na sala próxima do Museu Azul. Então ela olhou no espelho e foi de cara com uma visão do seu próprio rosto distorcido. Caramba, galera. Eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. A gente se vê no próximo episódio. Ruka Minazuki Void, né? Vazio será o próximo episódio. Tchau.